Clássico, time bom hoje. Valeu, peruca! Terceiro jogo, olha como é que a luva da Nike do AliExpress abriu. A palma tá ok, mas ó. Professor, tá. Já é. Aí. Tem que voltar, caralho!
Salva um 4 contra 2 pra tomar um gol de rebote. Vai! Valeu, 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 absoluto! Empate. Tá bom, pai.